mas ele tem pneu, tem que morar pra ele. Tem um casinho, tem tudo pra mim lá, mas ele é muito chato, não gosta de gatinho, gatinho que fica lá. Ela entra, ela entra. Mas também não fui, só vi de joelho. Não quero ser filmado, tá, amor? Que absurdo! Aí depois eu fazer um.